Joaninha. As joaninhas são besouros pequenos e coloridos que fazem parte da família Coccinellidae. São conhecidas por seu formato redondo e suas asas coloridas, que variam do vermelho ao amarelo, com manchas pretas. São importantes polinizadoras e ajudam a preservar a biodiversidade das plantas. São animais de sangue frio que hibernam no inverno. Possuem uma carapaça feita de quitina, a mesma substância das unhas humanas. Estima-se que as joaninhas batem suas asas 85 vezes por segundo para voar. São excelentes atrizes, pois se fingem de mortas diante do predador. Basicamente, tombam e viram as pernas para cima, diminuindo a temperatura corporal. Caso isso não funcione, elas soltam um líquido fedido que espanta os predadores.